Como que é a história, tia? Como que é a história? Ele ficou assim: gente, tem que comer só de bom culto rápido. Esse presente vai dar problema. E na hora que eu fui abrir a faca, eu já senti a marola. Eu falei: nossa senhora, quando eu desengolhar, isso vai correr todo mundo. Deixa eu fumar. Eu vou pagar o preço de 100. Deixa eu ver, sai de Goku. Aí, me garantiu que não ia perder. Eu comprei vivo, gente. Deixa eu ver o presente. Deixa eu ver a mensagem, mano. A mensagem. Só que pensou que era nota de 100. Eu não posso. A mensagem que ele deixou. Deixa eu ver. Gente, eu vou abrir pra quem? Você não sabe o oculto, galera. Ei, vem cá, gente. Volta pra cá. Vamos pra aquela amiga dele. Vai. Vem cá, irmão! Chega, minha irmã! Acabou, gente, escuta. Olha só. Olha, voltando naquele assunto que eu comecei. Galera, meu tio deu um peixe. Olha, voltando naquele assunto. Acendendo pra cacete. Escuta. Olha só. Por trás de uma coisa feia, sempre tem uma coisa bonita. Então vamos ver. Dentro do peixe tem outro peixe. Ah! Aceitar! Olha esse cheiro! Aqui, ó, tá embrulhadinha. Um papel de sufilme. Meu Deus! Nossa! Abre a latinha, Jô. Abre a latinha. Deixa eu ver. Minerquara, serve para qualquer tipo de peixe. Olha a cabeça dele branca. Gente, o Jonas tá nervoso. Tá fedendo muito. Galera, se gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal. Valeu!